aqui agora. Vamos sentado aqui até agora. Esse é o clínico de governador Valadares do inferno. Não resolve nada gravar, só tô mostrando mesmo. Já foi, já, quebrado. Meu filho tá aqui deitado aqui até agora, ó. Desde uma hora até agora deitado, ó. Só vou botar, só vou botar no meu YouTube mesmo pra todo mundo ver. Dica da loura. Agora já é 7h22. Quase 8 horas. Desde uma hora até agora. Depois de muito tempo, colocaram o soro nele. Eu gravei aqui para poder estar colocando no YouTube. É, a médica falou que foi um absurdo mesmo, mas só deixo a dica. Entendeu? Talvez só é silêncio. Só silêncio, só ele balançando, é. Só os corredores. Vamos mostrar que peso colocar a sorinha nele. Nossa, gente, já são 22 horas e 10 minutos. 10 e 10. Tô olhando que eu consigo ver alguém, mas não vem não, é... A menina mandou esperar aqui. E eu tô esperando, eu tava olhando pra ver se ela não vem, mas... 10h10 já. E até agora. E eu já estou dando uma... O mesmo mal estar que eu tava sentindo. Tomara que não me dá nada não. Tomara que não. Mas nós temos que chamar o Uber pra levar nós. Porque não é perto. A Ellen e o Presley tá lá em casa sozinho com tu. Com a presidente de tu. E a Docinho, que a Ellen tá lá em casa ainda sozinho. Não é brinquedo não. Entendeu? Mas é hora de sair daqui. Meu marido tá lá fora, deitado no meio da calçada lá, com a grau. No meio da calçada derramado lá. É vida, né? É a realidade. É o Brasil. Todo Brasil é assim. Dica da Lua. Só deixa a dica pra demora. Tem que falou que prendeu. Eu vou ligar pro Lula agora pra vir aqui, porque senão a senhora vai ficar quietinha rapidinho. Né? Mas... O que a senhora faz agora? Peraí que eu vou ligar pra ele aqui. Ele desde uma hora até agora. E a médica falou que ia mandar pro fez o exame dele. O exame não, fez é. Examinou ele, falou que ia mandar pro diretor. Porque é um absurdo mesmo. O tempo todo ficou aqui com febre. Então, gente, eu só tô deixando isso pra dizer. Não vai fazer nada, não vai resolver nada, né? Tem que subir escada. Dica. Dá loura. Olha o olho, ele tá fundo ainda. Tô piscina, tudo com febre, mas... Só fazer um exame de imagem, né? Só precisa me acompanhar. Tá? Só tá deitando lá, vai tirar umas fotos. Deixei tá meus filhos até sozinho, os dois. Os dois, a Ellen. E o Ailton, né? E... Nada. Então até agora não sou também não. Aí gente, como vocês podem ver, eu sou sem maquiagem. Pra quem fala, né? A Laura sem maquiada, tipo sim, né? Porque eu sempre maquio também, né? É... Tô
todos os vídeos somente, né? Não gosto de fazer maquiagem. Mas passando mal, não tô aguentando, sabe, passar. Você pode ver que meu ar de conversa. Agora que dentro dessa policlínica, desse hospital, que agora é um hospital, agora não é policlínica, mas policlínica atendia antigamente, só consulta a gente ir embora na hora, tá? Até mais ou menos mais 5 horas. Só que agora não, agora tá funcionando como hospital mesmo, fica de observação e tudo. Eu não sei se fica internado. Não sei se manda pro hospital mesmo internar no outro dia, fica de observação de um dia pro outro, no outro já manda pro hospital se tiver de internar. Mas a gente fica de observação. Então não é mais policlínica poder marcar uma consulta e ir embora naquele momento, não. Agora está funcionando assim. E eu já estou até com o ar cansado. Entendeu? Porque eu estou aqui dentro. E eu não faço maquiagem, porque o mal-estar, entendeu? Não está me deixando. Me batendo e criando como é que tá. E também no lápis crayon eu passei na sobrancelha. Tá vendo, né? E tanto calor. E também eu tenho que realçar, né, meus cabelos. Colorir a raiz. Está preta, né? Descolorir, porque eu passo só o pó descolorante mesmo, eu não passo coloração, só o pó, né? Escovar, fazer uma progressiva. Dica da Lúria, aquele beijo. Aí, infelizmente, ela está aqui. Ela estava lá, na polidura de lá. Mas ela está aqui, né? Eu só não vou mostrar ela, né? Mas, porque ela não está aqui dentro. Mas a próxima eu vou gravar assim, entendeu? Vou mostrar, né? Porque isso foi errado. Eu queria dizer para vocês assim, vocês que entendem, assim, vocês podem dizer uma mensagem para mim, né? Se é certo ou não. Eu gravar ela, se dá algum processo, alguma coisa, né? Porque ela fez isso tudo. Só que eu não gravei ela fazendo também, né? Ela não gravou nem nada, foi bater boca ali que já acabou. Mas depois ela já bateu boca também. Não só a primeira vez, quando meus filhos eram crianças, tudo com essa mulher agora. Eu já conheci ela também, né? Daquele do bairro aí. Meu irmão mora, me mandou tiro também. Depois eu conheci ela, agora mesmo ela chegando na porta aqui conversando. O cabelo dela não é loirinho, não. Agora que eu estive olhando, ele tá meio engraçado, loirinho. Ele agora de outra cor, ele tá meio castanho, tipo assim. Mas um castanho meio caloso do que castanho. Atrás dá pra ver mais castanho, mas na frente dá pra ver um outro. Entendeu? Então deve ser só na raiz da frente, que tá louro atrás castanho. Mas é dessa forma. Aí pelo visão aqui do vídeo eu ia gravá-la, mas ela saiu depressa, entendeu? Aí é ela que foi mais terrorista, né? Mais terror que nós percebemos. Mas aí é. É, aconteceu tudo isso, entendeu? Só que assim, a gente gravando, por exemplo, igual se aparecesse ela, né? E ela viu isso, então foi isso que eu patrulhado pra ela. Né? Eu queria saber se então o processo é errado, não é, porque ela. Creio que vocês vão dizer isso. Comente aí, por favor. Que não é, por causa que ela errou, né? Só que porém que eu também não estou gravado, nada de mostrar, né? Tudo, e já aconteceu. Então, se já aconteceu, é passado, né? Eu tinha que acontecer agora, então. No exato momento, não, que ela estivesse bufando comigo, vou dizer até assim, que eu falo, é bufando. Se a pessoa quando é bosta, bufa, entendeu? Aí é dica da Luna. Aí, pronto. Eu gravo. Eu já tenho que estar com o celular na mão. É melhor, né? Bem melhor. Com certeza. Gente, como vocês estão vendo, eu sou sempre da oficina de maquiagem. Agora você também está aqui. É porque eu estou gripada. Aí é. Estou muito cansaço. Estou até arrumando casa aqui agora, para não ter arrumado. O bairro terreiro e tudo mais, né? Para quem fala que a gente não arruma casa, não, estou arrumando, gente. Mas voltando ao caso. Eu é. Estou com meu cabelinho, toda hora tem que falar. E colori ele. Ele já tá pegando a coloração, tá bem? Dica da Lula. Aí, gente, eu é. Os dois rapazes, onde que vai estar nesse vídeo aí? A gente, né? Vai mandar pra vocês aí sobre esse hospital e a policlínica, né? Ela fala o nome, os outros não. Os outros eu falo é. Igual o Hospital de São Vicente, que é açougue. Né? O hospital regional, que é açougue. Eu falo assim, açougue é açougue. Mas a policlínica é a policlínica, né? O povo também, mais ou menos, açougue aqui do pé. Mas voltando ao caso. Contando diretamente o que eu vou falar, né? É. Peraí. Não deu pra saber. Dois rapazes, onde que aparece esse vídeo, aí andando aí. No comecinho do vídeo, quando mostra o pessoal sentado e tal lá. Vocês vão ver. Ah, tô tirando eu aí, ó.
que vocês vão ver aí gravado. É, eles passam assim, em pé, conversando com um. Eles vão e falam pra Glau. Faz um TikTok aqui, fazendo zoação, né? A gente poderia até fazer um TikTok assim, sabe como? Meus amores, vocês vão ver, claro que vão, né? Se não vão ver, alguém vai ver, vou contar pra vocês aí nessa merda aí que batendo de mal também no policlínica, né? Pelo menos eu tomei uma injeção, melhorei, mas foi o custo, viu? Tem que xingar. Ah, tem disso também, né? E é o jeito. Aí é. Vamos, podia fazer um TikTok assim, sabe como? Gravando a negligência que tem aí, o mau atendimento, só isso. Dica da minha. Vocês já falaram isso, abusando, né? Debochando, né? Eu também debocho. Aqui, ó. Isso aqui que eu falei agora é pelos dois aí, que falou isso na policlínica lá. Naquela merdinha lá de que atende malzinho lá. Né? Serve sim, mas tem que xingar pra atender. É pra eles. Não é pra ninguém mais, não.